Oi, tudo bem? No vídeo de hoje, finalmente eu vim trazer um ASMR e eu vou fazer uma maquia e sussurra pra vocês. Primeiro comecei com essa bruma. Deixei ela secar.
esse uniforme. Uma make bem basiquinha, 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 basiquinha. Mesmo de carinha de arrumada, só pra. Pra ficar bonita, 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 bonita. Agora, eu vou pegar uma paleta de sombras. E eu coloquei um brilhinho rosado do início ali, ó, da pálpebra. É um brilhinho bem sutil, mas é rosadinho. Início dos olhos, para dar aquele detalhe, aquele brilho, aquele efeito. E daí, continuo colocando a pessoa que fique mais marcado, mais marcadinho. Eu gosto desse efeito também, é um efeito de brilho. Passar a mesma bruma do início, eu passo agora para fixação da maquiagem. E cada detalhe, a bruma antes ou hidratante, a bruma depois, todos esses detalhes contribuem para a maquiagem durar, sabe? Durar cada vez mais. E como vocês podem ver, eu estava um pouco atrasada, tentando aí ver os horários certinho para ver se eu não ia demorar. Agora a parte da máscara de cílios. Eu, gente, gosto muito de usar e abusar da máscara de cílios. Deixar assim, bem patinhas de barata que falam, né? Que eu gosto de caprichar na máscara de cílios. Gosto de bastante volume. Gosto dela bem alongada. Então, normalmente, eu passo mais de uma máscara. Vou pegando os cílios bem tais e movimento de zigue-zague, então de baixo para cima, e eu vou apostando bastante, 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 bastante. Aí, como vocês podem ver, eu usei primeiro uma máscara roxa, né, da Vult, e agora eu já tô usando a máscara azul, e eu ainda tenho a máscara rosa da Vult, ou seja, eu gosto de usar as três máscaras, criar camadas, criar volume, criar bastante alongamento, porque eu gosto de muito, maquiagens. É algo que me encanta muito. E eu vou fazendo.